Tá aí, galerinha, começando mais um vídeo aí, tá bom? Canal do Binga, família Binga. Estamos aqui com o famoso 1620, galera. Como assim? Não entendi. É o futuro motorista da Vitral. Vitral. E quem mais aqui? Diego. Diego. Ó, outro já fugiu ali. Aqui é o Gilberto. Gilberto. É o Gilberto que vai fazer o motoristinha nele, ó. Ô, louco! Que história é essa aí? Vai dar bom, Piá? Fazer o motorista e tudo, falou. Vai fazer? Motorista desse. Vai dar certo. Não, nada a ver, irmão. Ué. É, o Gabriel aqui vai ser o novo motorista da Vitral aqui. Diz que o pai dele era caminhoneiro, né? Se aposentou, né? Era puxador do baú, né? Aí, fãzaço do cabelo, do Nene, seguidor de toda essa turmada aí da rodagem, né? Tá aí, já fez a categoria B, né? Agora esperando dar um aninho pra mudar pra C. E pra quem que vai fazer o motoristinha nele? Gilberto! Essa pica agora é do Aspira. Qual que é o caminhão que ele vai? Deve estar afundado o pedal de tanto acelerar ali. Diz que... Vai, Gilberto, acelera, Gilberto. Mas tá aí, ó. Exemplo aí, mais um pra nossa classe de motorista aqui. Já segue do pai, né? Nem todo mundo, o filho tá seguindo a profissão do pai. Mas tá aqui mais um exemplo aí. A nossa classe aí que tá sempre seguindo. Sempre tem algum louco no meio pra seguir. Sempre tem que ir, né? Que nem eu tava comentando com ele tava estudando pra fazer o que? Os concursos de polícia civil. Daí que nem eu falei pra ele, não adianta você ir fazer um negócio que você não gosta, né? Você gosta do caminhão, corre atrás, vai, você viaja. Por mais que não é uma profissão que a gente fique rico, ganhe dinheiro, mas você vai estar fazendo o que gosta, né? Você não tá trabalhando, você tá fazendo o que gosta realmente, não chega nem ser um trabalho, né? Famoso, já deram apelido dele do 1620, ó. Já tem que pegar um carreado também, né? Ó, esse aqui já tava escapando aqui, ó. Ó, esse é o cara aqui, ó. Que leva 2 placas de vidro ali de 10 milímetros, mais ou menos, nas costas. E diz que nem liga, esse é o cara. Aí tem força, o cara é bruto. Não, ele foi lá pegar a lona, eu sei que foi pegar a lona, né? Foi eu. Nós em 3 ali, ele pegou a lona e jogou em cima da carga. Olha a altura da carga lá, pessoal. Já aí, galerinha, carregadinho já. Em busca do Acre, só esperando a liberação das notas aqui. O negócio de Suframa e tudo mais ali. Tá demoradinho um pouco na nota, mas logo libera. E estamos começando o itinerário aí para terça-feira lá no Acre. Juntamente o pessoal da Vitral aqui. Quem vai fazer o motoristinho no 1620. Galera toda. Já estão dando as dicas para ele aí. O cara é esforçado, o cara já segue bastante influência aí no YouTube e tudo mais. E com certeza vai se tornar um excelente motorista. E tamo aí. Qualquer dia, a próxima viagem que eu voltar aqui, daqui um ano mais ou menos, né? Quem sabe já vai estar pegando na alavanca de um caminhão e coisa. É ou não é? Não. Então, alavanqueando, né? Tem que começar primeiro no de marcha, depois pro automático, né? O pessoal da internet só pensa em sacanagem. Vocês já vão maliciando também, né? Mas desse jeito aí. Bora que bora, meu povo! Então, galerinha, aquela paradinha numa barraquinha aqui para comprar farinha. Paramos aqui na barraca do Andrezão. Comprar mais uma cachaçinha que o Davi pediu. Vamos levar uma cachaçinha aí, 3.000 e poucos quilômetros. A galera tomar aí no Acre. É nós que paramos aqui agora. Bastante coisa tem aqui, galera. Se a dona Lari tivesse aqui, eu tava lascado. Doce, panela. Tem churrasqueira também ali, galera. Tem bastante coisa aqui. Talvez a imagem não vai ficar legal, porque à noite eu não coloquei o minimizador de imagem para focar um pouquinho mais na imagem. Vai estar um pouquinho Não consegue, né? balançado um pouquinho. Esqueço o nome, né? Mas tá aí, o Aranzé carregadinho, graças a Deus aí. No grau, no talento, no pretinho. Ai, ai.
Fazer o quê? Bora que bora aí, né, galerinha? Acre é logo ali, bem na manhã. Eu passar agora ali no Décio do Tumbiara pra ver se pegamos uns boné ali, uma encomenda do Lobão. Pegar a encomenda do Lobão que tá ali no Décio. Vamos pernoitar no Décio e acelerando à medida do possível, galera. À medida do possível, nós vai acelerando ali pro lado do Acre. Amanhã dormir, vocês vão dormir lá por Rondonópolis ou essa região mais ou menos ali, ou próximo de Cuiabá. Mas estamos indo bem na boa, galera, bem na boa mesmo. A galera que encontrar nós aí, passar, com certeza eu tô indo na maciotinha para não quebrar nenhum vidro. A estrada tá ruim mesmo. Trechinho de Tumbiara aqui, até chegar no Tumbiara aí, tá complicado andar na faixa da direita. Até a galera fica brava que a gente anda na faixa da esquerda, mas não tem jeito, galera, não tem jeito. Tem que andar na faixa da esquerda, não dá para andar na faixa da direita, que tá complicado. Olha, ó, tem até onça, galera, tem até onça aí, ó. E cachaça, uma infinidade de cachaça, galera. Se a galera quiser parar por aí, essa região aqui, como é que é? Me esqueci, ai, não me lembro o nome aqui. A galera nos vídeos aí vai ver aqui, é Cristalina, não é? Ai, não me veio o nome, não me veio. Eu estou sem saber onde é que eu estou. Não me veio o nome. Mas tá aí, galerinha. Veja só como é que tá o carrão. Limpinho, limpinho. Será que eu vou chegar no Acre? Será que eu consigo chegar no Acre? No talento, Aranzé. E bora que bora, galerinha. Logo no Décio embaixo. Ai, não me veio o nome. Não adianta, não adianta. Não adianta que não me veio o nome. É falta de remédio. Meu Deus, ia procurando o nome da cidade aqui, né? Mas não sei se é aquele nome ali, ó. Lá diz Carnópolis. Não. Carnópolis, Minas Gerais. Canápolis, Minas Gerais. KM33. Será que é Carnópolis aqui? Bem-vindos a Canápolis. Pra mim que era outro lado aqui. É Carnópolis mesmo. Não. Canápolis, Minas Gerais. Pra mim... Ah, eu tava confundindo com uma cidade ali. Antes de chegar em Goiânia, Cristal. É alguma coisa assim. Mas então nós estamos no Carnópolis. Porra, pelo amor. Minas Gerais aí. Bora que bora, galerinha. Logo no Décio aí. Só voltar a filmagem aqui porque para dizer o nome da cidade, que é Carnópolis, e tinha na placa ali. Então todo mundo já tá sabendo que eu tô em Carnópolis, Minas Gerais, KM33. Errou! Logo KM0 que começa ali no Décio. Olha a maquinária. O menino já ia ficar louco aí, o horário desse aqui, a turma andando com uma prancha aí com excesso lateral e... Boca na boa, bora que bora! É, galerinha, família Pinga, amanheceu o negócio de quarta-feira. Já descosta Tumbiara, na frente ali, Rio Verde, Jataí, Mineiros. Vamos ver até onde que nós conseguimos ir hoje, né? Se Deus quiser, passar Mineiros, tentar chegar em Rondonópolis ou Pedra Preta, essa região aí, quero ver se chego hoje, né? Mas bem de boa também, sem estresse. Quero ver se chego lá no Acre lá para segunda-feira à tarde, terça-feira. Segunda-feira é feriado, né? É dia nosso, né, galera? Dia nosso, dia do trabalhador. É o nosso dia, né? E eu nunca esqueço, né? Dia 1º de maio. Devido aí que eu curtia muito, assistia muito o Ayrton Senna. Foi bem o dia que tava voltando uma corrida rústica ali que tinha na cidade lá, que eu vi a notícia ali que o Ayrton Senna tinha falecido naquele acidente lá, né? É triste, né, galera? Quem gostava dele. Depois disso aí, nunca mais teve graça assistir Fórmula 1. Eu nunca mais assisti Fórmula 1. E assim, né, galera? Cada um tem seu pensamento, né? Um piloto que nem o Ayrton Senna vai ser muito difícil, né? Vai ser muito difícil mesmo. Mas tá aí, galerinha. Só agradecer aí todos os inscritos aí, deixando nos comentários. Bastante gente falou que tava bom o microfone. Mas vai comentando. Quando vocês acharem alguma coisa que não tá legal, essas críticas construtivas, tudo será bem-vindo, galera. Tudo será bem-vindo. E agradecer ao Claudinor Benício, aí que comentou aí que já vem do canal do Lobão. E de cara já assistiu os 15 vídeos. Essa parte aí dos inscritos que deixa nos comentários, que anima a gente, galerinha. Que anima a gente saber que tá bom o vídeo, que vocês estão gostando,
Vocês gostam ainda da família Binga. Hoje agora, daqui pra frente, tem uns dias aí, só vai estar eu, né? Depois a Lari faz um videozinho em casa, como é que tá o Tinzinho. A gente com bastante saudade de casa, sempre, né? Sempre. Ontem lá botou até o Tinzinho pra trabalhar, né? Botar a foto pra vocês ali, o Tinzinho trabalhando, ajudando ela ontem ali. Daí ela tá ali numa perrengue, tá bastante encomenda. Mas, graças a Deus, e tá tudo certo também, né? Tá no serviço ali. Ela gosta do que faz, a arte dela, ela gosta ali de fazer a parte da confeitaria. E a galera que não se inscreveu, corre lá e se inscreve lá, Receitas da Lari Cidral. Galera que entrou nova no canal aí, que já tem umas aulas de culinária, de bolo, de doce, corre lá, dá uma força pra Dona Lari lá no canal dela. Não sei como é que ela tá postando os vídeos hoje, não sei se vai postar algum vídeo, mas para dar aquele apoio pra ela lá. E deixa os comentários lá, estão gostando dos vídeos dela, tudo mais aí. Só agradecer a todo mundo aí. Vai lá, negócio de Receitas da Lari Cidral. Curte lá, galerinha, só coisinha boa. Eu quando tô em casa faço o test drive, né, galera? Eu que faço o test drive ali. Drive não, a degustação das coisas que a Lari faz. É uma delícia. Eu recomendo, galera. Recomendo aí mesmo. E bora que bora, né, galerinha? Se Deus quiser, daqui a pouquinho já tá aí. Rio Verde já tá aí. Aí vem o Mineiros. Aí vamos cruzando ali, entramos pro Mato Grosso. Quero ver se dormir lá por Rondonópolis. Se eu não dormir no Rondonópolis, Pedra Preta ou lá perto, né? Tem que calcular uma viaginha bem tranquila. Vamos bem de boa aí, que vocês sabem que o vidro é cabuloso. O vidro não tem jeito de correria. O vidro não aceita correria. Você tem que andar de boa porque a viagem é longe. A estrada não é muito boa aqui pra cima. Até chegar no Acre, você tem que ter cautela, você tem que ter responsabilidade. Não é aquele negócio de correria, galera. Não é aquele negócio de correria. Tem que ter cautela, sempre cautela, galera. Não adianta pressa. Você pode até andar um pouquinho, estrada boa, tudo, mas chegou no buraco. Até quero ver se coloca uma placa lá atrás, galera. Colocar lá para transportando vidro, cuidado. Que ali no Tumbiara, antes de chegar no Tumbiara, acho que eu até falei no vídeo aí, andando só na esquerda, andando pela direita de vez em quando, mas a turma passa buzinando, a turma não entende que é uma carga cabulosa, que eu não posso ficar passando em trepidação aí, não corre cavalete e tudo, tem que procurar andar na estrada melhorzinho. E como ali a estrada melhor é na esquerda, galera, que passa pela direita. Aí, se eu cair pra direita, eu tenho que cair a 5, 10 por hora ali pra não pular muito, né? Tá, eu ando na esquerda, que a estradinha é um pouquinho melhor, dá pra você andar um pouquinho mais. A galera que tiver mais apressado que passa pela direita, pelos buracos, que eu não vou andar na direita. A galera pode até ficar bravo, mas eu também tenho que andar na estrada boa, né, galera? É errado andar na esquerda, é errado. Mas na estrada cheia de buraco na direita, você tá desviando os buracos, você não tá andando pela esquerda. Mas a galera vai ficar brava e tudo, mas não é só eu. É bastante gente ali que anda pela esquerda, ali não tem. Mas tem aqueles apressadinhos que não sabem esperar. A hora que dá um trechinho bom, você cai pra direita, deixa a turma passar. Dá as trepidação da direita, eu caio pra esquerda e ando um bom tempo na esquerda para desviar a trepidação. Daí lá na frente tem um trechinho de estrada boa, caio pra direita pra turma passar. Galera, tudo correria, quer passar, é correria. Tem que parar um pouquinho, né, galera? Parar um pouquinho, pensar. É muita correria, não leva a nada isso aí. Tem horário e tudo. Sempre trabalhei bastante também no horário, na verdura, na cebola, que eu puxei muito de Lebon Regis, da região ali, né? Que era horário, Rio de Janeiro. Puxei ali do interior de São Paulo também, ali que tava puxando. Que é perto de Poços de Caldas, me esqueci o nome da cidade lá. É correria, galera. Aquele dia que desci pra Floripa, ali tem até um vídeo descendo pra Floripa, correria. Mas tem que fazer a medida do possível, né, galera? Não adianta você tentar ultrapassar, porque é caminhão velho, porque não sei o que. Às vezes eu vejo a turma reclamar, caminhão velho trancando, não sei o que.
Quem que não começou de baixo, né, galera? Quem que não começou lá de baixo? Eu comecei com 1519. Trabalhei tempo com 1519, meu primeiro caminhão na carretinha 2 eixos. Futuramente quero mostrar aí para os novos inscritos. Tem uns vídeos para trás aí que eu mostrei as fotos que eu trabalhei com meu 1519 lá, as fotos 1519 que eu fui para Boa Vista, para Roraima. Aí quero ver se mostra as fotos outra hora aí. E desse jeito foi um Titanzinho, fui crescendo Iveco, até que em 2013 que eu cheguei no caminhão novo, né? Um FH 460 no toquinho, que eu puxava a baú da Bertolini naquela época ali. Puxei 12, 13 anos baú da Bertolini. E hoje estamos aí. Depois do tombo, estamos aí trabalhando aí de buenas aí com o Zé Bolacha, com o 113, que sempre foi meu sonho também. Você vê, tudo da realidade um dia foi sonhado, né, galera? Um dia era trabalhar no 113, o que nós estamos fazendo? Nós estamos trabalhando um conjuntinho 113 grau de baixo, top das galáxias. Daqui que saiu o pão de cada dia que eu levo para casa, o sustento da minha família. Só tenho a agradecer, só agradecer mesmo. E passamos ali no Tumbiara, pegamos uns bonés do Lobão, que o Lobão mandou pegar ali. Fez mais uma remessa de boné também. Vou deixar lá no Cuiabá. Ele mandou eu passar no Tumbiara e tava prontinho os bonés, só passei pegar aí. Com certeza um boné vai sobrar pra mim. Ei! E loguinho vai ter os bonés do canal do Binga, galera. Loguinho vai ter. Tá a caminho, acho que de Mafra aí os bonés. Na volta, acho que com certeza já vai estar em Mafra os bonés. Vamos poder ir fazer a distribuição dos bonés aí. Mas desse jeito, galerinha, começando o dia aqui, botando a pressãozinha base, velocidadezinha de cruzeiro no máximo 80 por hora, tá? Fazer a viagem bem tranquilinho. Bom, galera, por hoje era só de vídeo aí. Deixa nos comentários se estão gostando, não estão gostando. Quanto mais comentário vocês colocar, galera, mais o YouTube vai reconhecer que o canal está sendo bem interagido pelos inscritos, tudo mais aí. E não esquece de deixar o like e compartilhar com a galera aí do WhatsApp da família. Faz a avó se inscrever, a sogra, bota pra Maria se inscrever aí. Quanto mais aí nós crescer o canalzinho, mais vai ser divulgado aí. Quem sabe futuramente a gente consegue também alguns patrocínios, fazer algumas parcerias, para dar uma mãozinha no canal, para a gente poder presentear mais os inscritos, comentar diferente de várias coisas. Até no momento aí tá para surgir uma parceria, e vai ser uma parceria top. E só agradecer, galera, só agradecer. Aí futuramente, quem sabe alguma coisa de caminhão também. Vamos ver se achamos alguém aí para dar um patrocínio para nós botar aí a propaganda na vinheta. Queremos ver se fazemos uma vinheta nova aí e já botar na vinheta aí os nossos colaboradores. Desde já agradecendo a todos aí. Por hoje era só de vídeo, daqui para frente vamos botar vídeo para amanhã. E fiquem com Deus. Família Binga aí, toda em peso. Com certeza a galera deixa nos comentários. Papai do céu abençoe o dia de cada um de vocês aí. E é nós que tá aí. Tudo de bom!